Graças a Deus, é isso. E agora pula lá e começa a furar o zumbi. Não, pra mim assim. O quê? Uma bolha, cara. Valeu, mano. Agora que deu o primeiro trovão. Toma cuidado que tem gordo atrás da gente, aqui tá parado aí, ele se respawnou. Vai que eu tô tirando o gordo. É, agora se fode que acabou o bar. Gordo do diabo! Mas tá muito legado esse servidor, mano. Era pra esse zumbi estar destruindo, era tudo. É, mano. Eu acho que é porque o maluco não logou hoje, tem que reiniciar o servidor, mano. Ó, o cuspido. São zumbis andando só de braço pra cima aqui. Não sei, mas quebraram uma das câmeras. Quebraram a câmera mesmo, quebraram o sensor. Ah, foi disso aqui? Foi quando o coisa subiu, eu acho. Foi agorinha, mano. Foi agorinha, pô. Caralho, tem um gordo lá, ó. Pô, tá tendo um apocalipse. Caralho, começaram a atacar do outro lado ali também, ó. Tem uma aranha lá. Deixa ele lá. Tá meio cuspe, caralho. Cabecinha voando do zumbi da Razer. É o gordo correndo com Satanás e mais um pouco. Tem quatro flechas cravadas na cabeça de um gordo ali verde e ele não morre. Eu quero, eu quero. Eu vou gastar elas aqui. Gastar elas aqui, que tem um ponto bem aqui. Demônio, morreu. Quase vou sair. Acabou, peguei. Demônio. Cachorro, cachorro. Como é que acerta esse cachorro que teleporta, cara? Ele Naruto. Cachorro é o mago do WoW, cara. Caralho, o cachorro teleporta. Over. Toma ferrado. Caralho, mas também, mano. Vai pegar um level. Vai lá que eu te olho. Mais um relâmpago. Agora, falta só mais 8 relâmpagos. Agora deu o segundo relâmpago, quer dizer que ele vem com o dobro da força. Tá relampagueando aqui. Eu também tô achando que ele tá andando só em volta de ti. Vou tentar matar ele. Ele reconheceu, isso aqui é. Matei, aqui é a cabeça. Me reconheceu, falou, ah, esse aqui tá com o cara que é gente. É, peraí, nem todo mundo aqui nesse meio é zumbi. Esse porra aqui não faz parte do sindicato. Ele faz parte do sindicato. Aí quer ter direito igual a gente, mas não colabora. Tá colaborando. Seria um sonho. Caralho, pegou o celular na boca do. Cundiu merda de gordo. Cundiu merda do gordo, que nojo. Pera aí, zumbi, isso é uma cabeça ou uma pica, caralho? Pra pegar um XP tá maneiro, não vou te mentir. Tá, é, pra pegar XP. Ah, isso aqui eu já cansei. A cabeça dele tá igual um mortigueiro. Explodiu a cabeça? Então toma ali a cabeça de tiro de. Mano, tem um zumbi Minecraft aqui pra. Que caralho de zumbi é aquele ali, mano? Já viu esses aqui, gente? Esse zumbi aí? Zumbi Creeper. Olha lá aquele zumbi! Caralho! E toma, te vai levar, tu vai morrer, praia! Olha.
Repagando a legenda aí, ó. Chamo de zumbi aquele ali, mano. Torei a cabeça do gordo, hein? O zumbi tá ficando... Ei, errou! Mano, que porra. Mano, se esse zumbi... Se ele tivesse menos bugado um pouco, eles quebravam essa base inteirinha, mano. Se cagou o gordo aqui. Quebrar todinho eu acho que não, mas eles iam dar trabalho pra caralho. O que, gente? A gente é entrado, mano. A gente tá dando esses tiros de... Porra, cara. Dando esses tiros de... Como é que fala? De arco e flecha nele? É, não, mas tem dois feral... Aqui, ó. Dois feral aqui embaixo. Da Reza. Eles sabiam que eles já quebraram do outro lado, eles quebraram pra chegar no muro sem espinho já? Tá sem espinho perto do muro já. É, então tá bom. Por favor. Caralho, fuzilaram o gordo de tiro. Bom, o que a gente pode fazer então? Começar a fazer a trap mesmo. Não vai... Porque vai ter uma hora que eles vão entrar e a gente vai ter que correr pra um lugar pra eles caírem, tá ligado? Não, mas acho que garante. Eles são muito ruins, pô. Esses zumbis ficam só rodeando. Ainda não passaram nem pra segunda camada da base, que ainda tem mais 4 fileiras de espinho. E não é, vai ser 4, vai ser 6. 6? 7, vai ser 7 fileiras de espinho. Ó, os sapos aí. Olha, cuidado, esse é engraçado, esse aí dali, antigamente ele era laranja, agora ele virou... Virou sapo, mas evoluiu, cara. Ah, caralho, evoluiu com um sapo? Se toma, fudeu. Toma, toma-te, caralho, toma-te, ele tá acertando o sensor. Batão, batão. Zumbi Batoré. Ó, uma, aqui é a cabeça do uma aqui. Mano, tô andando com aquela flecha que é um ovo e um pau pra fazer. Devo matar alguém. Toma-te, filha da puta. Puxa pra mim. O gordo tá virando ali o cavalo do cão. Olha o zumbi ali, ó. Ei, gospai de mim. Mano, quando o gordo começou a pular, eu tava ficando assustado já. Matou. O gordo começou a pular, mano. Olha, tem loot ali, ó. É, quando eu começar a deslagar. Tomado esse feral aqui, ó. Ele tá vindo. Tá vindo com tudo. Ah, inteligentíssimo. Olha, eles começaram a cuspir agora mesmo. Agora eles estão vindo pra base. Agora fodeu. É porque tá deslagando, pô. Então deixa lagar esse. Viu? Olha, eles focaram pra base agora, mano. Eita, caralho! Agora... O Ferão chega meio de braço aberto, do vácuo aberto agora. Parece que ele tá com uma nascida debaixo do braço, quer ver? Caralho, eles focaram a base mesmo. Agora tá o ataque raiz. Mas também não tem mais ninguém, né, de bicho. Os bichos estão ouvindo já só. Vai se fuder já. Tem um loot aqui na frente, ó. Vou pegar um mochilinho. Verdade, pula lá, pega lá pra nós. Eu não. Não, tô com 500 flechas, não pula. O cachorro que vai esperar o loot sumir, cara. Vamos lá, pegar esse loot aqui. Tentei. Pronto. Eu penso que isso aqui é um monte de loot foda, é só a flash que a gente errou. Não, é a flash que fica no corpo, o corpo some e a flash cai, pô. É doido, foi muito nível, mano. Mano, pega esses bichos aí que eles vão dar um caralho de um osso pra caralho. Aí dá pra te fazer cola.